Olha, gente, na noite deste sábado, um cidadão identificado como Luiz foi preso pela Polícia Militar. Ele estava aqui nessa motocicleta. Mostra aqui, Clécio. Essa é a motocicleta que ele estava conduzindo totalmente embriagado quando ele passou em alta velocidade pelos policiais militares que estavam em uma ocorrência aqui nessa viatura, né? E aí ele acabou passando, quase atropelando aqui os policiais que estavam nessa viatura. E aí, logo após, houve uma perseguição, ele foi contido, né? E aí ele foi agarrado e apresentado aqui na delegacia. Chegando aqui na delegacia, foi constatado também que o Luiz, esse mesmo cidadão, se envolveu numa briga lá na Rua do Cajueiro, né? Por isso, o pessoal aqui do Esquadrão Águia, que vocês podem ver aqui da equipe da Polícia Militar, já teriam ido até a Rua do Cajueiro justamente para atender essa ocorrência de desentendimento lá em um bar, né? E teve uma confusão, a polícia foi acionada. Mas quando a polícia chegou no local, o Luiz já tinha se evadido aqui nessa motocicleta em alta velocidade. Foi quando ele deu de cara, né, aí com os policiais, quase atropelando aí os policiais militares. E aí o pessoal da polícia conseguiu prender o mesmo, né, dar voz de prisão para ele. E nesse momento ele está sendo apresentado aqui na delegacia. Já aqui na delegacia, nós conversamos com o Luiz, né? Ele está em visível estado de embriaguez. E aí ele contou como foi que aconteceu essa confusão lá na Rua do Cajueiro. A gente conversou também com o cabo Freire Neto, que deu panorama geral de toda essa confusão e também da prisão aí do Luiz. E tudo isso você vai acompanhar a partir de agora. Olha, gente, você já acompanha nesse momento o trabalho da Polícia Militar, aqui do 15º Batalhão. As informações é que esse cidadão que vai descendo aí da viatura, ele estaria conduzindo a moto aí embriagado, né? É o crime de embriaguez ao volante. E aí o pessoal da Polícia Militar estava em uma ocorrência quando ele passou aí, né, tirando aí o famoso fino nos próprios policiais, né? Quase atropelando aí o pessoal da Polícia Militar e atropelando também aí os agentes, né? Por isso ele vai ser apresentado nesse momento aqui por conta dessa situação, né? Nós vamos tentar conversar com ele aqui para saber o que é que ele tem a dizer aqui sobre essa situação. Cara que arrumou confusão contigo aí? Eu vou. Nós somos meu sobrinho. Aí eu tenho que reagir, né? Tenho que reagir, né, mano? Sim. De boa, né? Eu tava de boa. O que o vovô fez contigo lá, mano? Foi o que aconteceu lá? Aí veio foi com agressão sobre ele, eu tenho que reagir, mano. Parente é parente, mano. Ele foi defender lá, né? É, com certeza, mano. Quem foi que tentou agredir lá teu sobrinho? Hã? Eu vou ver um monte em cima dele, aí tem que reagir, aí, mano. Foi defender teu sobrinho. Com certeza, mano. Mas por que foram em cima lá pro teu sobrinho? Rapaz? Sem motivo nenhum. Ele tava lá de boa, rogando sinuca, aí o cara veio em cima dele, mano. Numa festa lá foi? Não? Bataruco. Tava de boa, mano. Tava de boa. E quem foi que acionou a polícia militar isso? Aí eu reagi. Quem é que não reage? Aí ligaram pra polícia. Tem um parente, reage, né? Sim. Aí pois tu entrou na briga lá, viu teu sobrinho no meio da briga e entrou pois também. É. E cadê ele que não veio parar aqui, só veio tudo? Quem? Eu vim porque o meu sobrinho foi, porque o cara agrediu ele, tudo. Como é teu nome? Aí começou a bater na cara dele lá. Como quem é que gosta? Entendi. Não, tô te ninguém entendendo, gosta, né? Ninguém gosta, mano. Como é teu nome? Ninguém gosta. Luiz Taveira Silva Filho, não Gustavo, nego Gustavo, né? Luiz Taveira Silva Filho, o cara agrediu o cara, mano. Gustavo. É Gustavo, né? Gustavo. Seu nome é Gustavo, é? Luiz Taveira Silva Filho. É o Luiz, né? É. Aí, o Luiz, eu não gosto de negar nada pra ninguém, não, mano. Na delegacia regional de Bacabal, confusão no bar do Baruque, Rua do Cajueiro. O Luiz disse que foi defender o sobrinho. Esse negócio aí, tá, viu? A gente tá ouvindo ele aqui. Eu vou ver aqui. Não teve fuga. Não teve fuga. O seguinte é esse. Os caras reagiram contra ele. Aí ele reagiu sobre o meu sobrinho. Meu sobrinho disse, rapaz, não... De boa, o cara trabalha com nós. O cara foi em cima do meu sobrinho, bateu nele. Aí os caras foram em cima dele, ele roubou tudo pra cima do meu sobrinho. Ah, entendi. Entendeu? Aí a polícia já chegou a fazer a tua condução aonde? Aí me prenderam aqui já. Aqui já próximo aonde? Na BR, aqui na secundária. Foi. Na BR, né? E cadê teu sobrinho que não tá aqui? Que é confusão. Ele tá lá na casa dele. Que aí ele já foi embora, lá. Né? Não, tem nada a ver. Eu levo ele até lá. Ele começou a agredir meu sobrinho, quem é que gosta?
Ninguém gosta, não. Aí, rapaz, Luiz, trabalha com o que aqui em Bacabal? Hein? Trabalha com o que em Bacabal? Não, eu trabalho com meu irmão. Eu rogo, eu tomo de conta da escritura dele lá, que é do Irã. Eu tomo de conta da escritura dele. Tá bom, tá aí o Luiz aí, ele vai ser agora ouvido aí pelo delegado de plantão, toda essa situação, né? E a polícia acabou fazendo a condução dele aqui na BR já, né? E aí conduziu ele aqui para a delegacia por conta aí da situação dele, da confusão lá, né? Que ele se envolveu lá no Bar do Baruco. E também pela embriaguez ao volante, né? Quando a polícia fez a condução dele aí, ele estava na motocicleta, embriagado. E por isso a polícia trouxe para cá, a polícia militar. Agora vai ser confeccionado aqui um boletim de ocorrência. Ele vai ser apresentado aqui para o delegado, para a autoridade policial, que vai ouvir ele e vai tomar as medidas cabíveis. Olha, vamos falar aqui com o cabo Freire Neto a respeito da condução aí do Luiz. Cabo, esse cidadão foi detido já pela polícia aqui na BR quando conduziu uma moto totalmente embriagado. Mas tem informação também que ele estava envolvido em uma confusão lá na Rua do Cajueiro. Positivo, né? A equipe do Esquadrão se deslocou até a Rua do Cajueiro para averiguar uma situação de um desentendimento, né? Em um estabelecimento que vende bebidas alcoólicas. E ao chegarmos nesse local, né, não encontramos os responsáveis por tal situação. Momento que a equipe já ia se deslocar de lá, né? Quase fomos atropelados por uma moto em alta velocidade, né? Por muito pouco não atingiu a nossa equipe. E a gente fez o acompanhamento, né? Onde logramos êxito já ali, quase em frente ao Hotel Jainara. Conseguimos, né, a captura do cidadão. E foi percebido, né, que ele estava embriagado, né? Além da direção perigosa, né, embriaguez ao volante. E por esse motivo ele foi dado voz de prisão, né, e trago para essa delegacia para ser apresentado para a autoridade policial. Colocando a vida dele, a dos outros em risco, inclusive também dos agentes, vocês que estão trabalhando aí na noite de sábado. Positivo, positivo. A gente estava lá fazendo nosso trabalho, né? E para quem conhece a Rua do Cajueiro sabe que é uma rua um pouco estreita, né? E se encontrava a viatura da rádio patrulha lá também. E ele passou numa brecha muito pequena, em alta velocidade, quase atingindo a nossa guarnição.